Bem-vindos a mais um vídeo de chamada aqui no canal Novelas e Cia, nas novelas da tarde do SBT. Aí, obrigado pela carona, viu, Horácio? Agora eu vou. Que isso, doutor? Que obrigado pela carona, o quê? Quem dirigiu foi você. José Miguel, acorda. Acorda. Porque eu sou o mais sóbrio de todos. Mas é claro, doutor. Quando você chegou na Birosca, acho que eu e José Miguel... Não. Não, não pode ser. Já tá dormindo. Acho que a gente já tinha tomado mais ou menos uns 5 copos. Ah, agora eu vou dormir, porque amanhã eu tenho que madrugar. Toma aí. Bom dia, Benita. Como está hoje? Melhor, obrigada. Que bom que chegou. Eu já estava com o coração na boca. Mas já vi que você não. Parece que um trem te atropelou. É sim. Eu sabia onde eu estava, padre. Pois é. Mas estavam caindo de bêbados. Não. Não consegui dormir. Tive um pesadelo assustador. Mas o que foi que você sonhou? Os bêbados eram Horácio e Zé Miguel. Eu mesmo só tomei 2 copos. Que a Ivana e o José Miguel se casavam. E pareciam tão apaixonados. 2 copos. Isso. 2 litros, com certeza, seu irresponsável. Eu aqui preocupado. Não, padre. Bom, não importa. Então me diz uma coisa. Como você ia reagir se José Miguel acabasse ficando com a sua prima? Te enfeitiçaram mesmo, né, não? Eu queria ver se fosse contigo. Pra quê? Se tivesse uma emergência... É melhor eu dormir agora. Se tivesse que operar, como é que você vai fazer? Me diz, hein? E ainda me deixa aqui falando sozinho. Não sei. Acho que eu não suportaria vê-lo casado com ela. Pra andar que nem bobo por aí? Ah, vai, fecha essa matraca. Mas é a mais pura verdade. É, mas o... Então, escuta. Não deixe isso acontecer. Lute para recuperar seu amor. Olha, eu tenho a solução. Esquece essa dona Ivana. Mas que coisa incrível! Já tá na hora de se mexer. É, eu já tentei, Anitta. Já, mas tudo terminou em fracasso. Eu não tinha pensado nisso, sabia? Se eu disser uma coisa, não se irrita. Ah, você já me disse tantas. O senhor não é mais o mesmo. Não me diga que ele te deu um fora. Pois é. Pode duvidar, mas foi. Depois que essa tal Ivana cruzou seu caminho. E, na verdade, sinto falta do meu chefinho de antes. Você acha mesmo que eu mudei muito? A Gabriela teve a genial ideia de que eu fosse fazer serenata pro José Miguel. Se mudou muito, o senhor tá feito um morto-vivo, um fiapo de homem, pior do que cão sarmento. Ah, dá um tempo, Timo, sossega. E aquele metido nem sequer se dignou a ir ver. Sabe o que ele fez? Trata de fazer um esforço e esquecer ela. Porque senão, o senhor vai sofrer pra caramba. Não, não. Mandou um recadinho pela Ivana. Ela me disse que ele não queria mais saber de mim. E que eu sumisse da vida dele. Procura uma mulher que vale a pena. E quem sabe não funciona o ditado que diz que um amor cura o outro. Eu o amo, Benita. Eu o amo com todas as forças. Bom dia. Oi, Gabi. Como vai? Bom dia. Eu quero saber se você tem uns pirulitos grandões, tem? Ah, claro. Mas eu não posso mais permitir que ele me humilhe outra vez. Eu tenho dignidade. Pelo visto, foi boa a festinha ontem, não foi? É, até que foi boazinha. José Miguel é um moço muito educado. E não teria coragem de te mandar um recado tão grosseiro. Ah, eu também vim lhe pagar as coisas que levou pra Terezinha e pro Jesus. Não. Que isso, Gabi, que isso? Não tem que me pagar nada. Vai ver? Ele nem estava em casa. E conhecendo a Ivana... Eu já disse que foi um presente meu. Tá bom, só que eu não quero presente nenhum seu. Ué, mas não eram pra você, eram pras crianças. Vai ver, ela aproveitou a situação pra te espizinhar. Peraí, Timóteo. Se isso é pros alunos, pode dizer que fui eu que mandei. Olha, quando quiser dar um presente, você mesmo leva. Bom dia, meu amor. Ivana, o que faz aqui? Aí está, o amor que ajuda a curar o outro amor. Por que a pergunta? Esperava que eu voltasse pro meu quarto depois do que aconteceu ontem entre nós dois?
Dizem que o padre Ventura teve que ir lá tirar eles do bar. Porque estavam tão mamados que não conseguiram nem ficar em pé. O que foi? Me desculpe, Ivana, mas... mas eu não me lembro de nada. O pior era o vizinho. E o que eu tenho a ver com isso? Não, olha... meu amor, você demonstrou que me amava. Eu... Como assim? José Miguel está muito apaixonado pela patroa. E com certeza ele vai fazer qualquer coisa para voltar para ela. O que significa isso? Dona Leonor, eu... Por favor, saia, Ivana. Eu preciso falar com meu filho. Olha, só se eu deixar, tá? Me explique o que Ivana estava fazendo na sua cama. Mas olha aqui numa dessas, Rodrigo. Olha que numa dessas... Porque de longe a gente vê que a patroa está morrendo de amor pelo Mauricinho. Estava muito bêbado e não me lembro de nada. Isso não é desculpa, José Miguel. O que fizeram está feito. Ontem eu vi o José Miguel. Bebemos juntos num bar de São Pedro. E ele ficou muito mal. Agora tem um compromisso com Ivana. Quê? Ela também é responsável pelo que aconteceu. Então a Ivana mentiu. Ele não estava em casa na hora da serenata. Toma. Obrigada. Que decepção ouvi-lo falar assim, José. O pobrezinho só falava de você com muita dor e sofrimento. Um cavalheiro não age desse jeito, como se nada tivesse acontecido. Ah, é, tudo bem, tá. Eu agi mal, cometi um erro, me equivoquei, sim. Por que tá me contando isso, Felipe? Porque... não sei. Achei que fosse gostar de saber disso. Nesta quarta, na novela A Dona, José Miguel tem um ataque de risos ao ver Valentina abrir a janela e expulsar Alonso e seus mariachis a tiros. Benita diz a Valentina que ela deu um bom susto em Alonso. Benita desmaia e Maria da Luz pensa que ela morreu. Valentina chega e pede a Benita que descanse enquanto Gabriela vai chamar Felipe. Sandra reclama com Felipe que ele a tem deixado só. Felipe responde que a viu conversando muito entusiasmada com Alonso. Sandra diz que não é verdade. Felipe diz a Sandra que Alonso não vale nada, pois tinha um caso com Ivana mesmo sendo comprometido com Valentina. José Miguel encontra Ivana em sua cama disposta a seduzi-lo. Ele diz que não a ama e seria indigno ficar com ela e depois descartá-la. Ivana responde que não entende esse absurdo amor dele por Valentina, ainda mais sabendo que ela segue amando Alonso e logo voltará a ficar com ele. José Miguel responde que pode comprovar que Alonso não interessa a Valentina, já que o expulsou à bala de sua fazenda após uma serenata. Alonso tenta reconquistar Sandra. Após ser insultada, Sandra esbofeteia Alonso. Sabino discute com Leonor, já que ela se nega a permitir que façam autópsia nos gados que morreram e diz que Frederico jamais permitiria essa atitude. Leonor exige que Sabino nunca mais cite Frederico. José Miguel pensa que Leonor, para proteger Rodrigo, está culpando Valentina pela morte de seu pai. Escuta, eu não sei qual foi o problema entre vocês dois, mas... Zé Miguel está vivendo muito mal sem você. Felipe, o que está fazendo aqui? Vim examinar a Benita. Passou mal de novo? Pois é, o caso é que... José Miguel se aproveitou disso... pra me iludir. Quem me perturba assim tão cedo, hein? Que coisa! Bom dia, minha filha.